Bem-vindos ao canal Jabó City. Nós acompanhamos o passeio beneficente Jabó Off-Road do Dia do Trabalhador. Vamos ver como foi. Aí é diferente!
legal! Queremos agradecer a toda a organização do Jabó Off-Road. As doações foram para várias instituições de Jaboticatubas. Compartilhe o vídeo, curta nossa página no Facebook e se inscreva no nosso canal no YouTube. Obrigada e até a próxima!